Olá, boa noite, meus queridos espectadores aqui do canal do PPGEL. Que alegria imensa ter vocês aqui hoje no nosso último dia, esse terceiro e último dia desse circuito de lives, o encontro com os escritores do projeto Literamato 1 aqui no canal do PPGEL. Se você está chegando agora, não esqueça de se inscrever aqui abaixo no nosso canal, ative o sininho para receber as nossas notificações, tá? E não esqueça de comentar a cidade de onde você está falando. Participe lá pelo nosso chat, mande seu beijo, seu abraço, seu comentário, manda o Pix, que a gente está aceitando brincadeiras à parte, tá? E para conduzir o bate-papo dessa noite com os nossos escritores, eu convido o meu ilustre e querido amigo diretor executivo da AMICIM, a Associação Mato Grossense de Inclusão Sociocultural, a AMICIM, e também idealizador desse projeto, Paulo Travel. Seja muito bem-vindo, chega aqui na tela. A viagem, essa, a condução hoje no nosso Expresso Literário, nesse último, está na sua direção. Confiamos em você. Dirija-nos. Valeu, Márcio. Boa noite. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui novamente com vocês. Nessa noite de quinta-feira, hoje é o último, né, desses encontros que nós tivemos. Essa semana já foi muito bacana. Espero que a gente tenha mais projetos e mais lives para a gente estar aqui conversando. Eu quero, primeiramente, fazer os agradecimentos, dizer que o Literamato é uma realização da Associação Mato Grossense de Inclusão Sociocultural, a AMICIM. Quero agradecer o PPGEL, a UNEMATE, agradecer o Instituto Federal Mato Grosso, agradecer a Assembleia Legislativa e a Secretaria de Estado de Cultura, Esporte e Lazer de Mato Grosso. Sem esses parceiros, seria impossível realizar o projeto, né? Então, é importante que a gente agradeça. E vamos começar, vamos embarcar nessa viagem pela literatura produzida em Mato Grosso e descobrir os escritores que nos farão companhia nesta noite. Nossa primeira convidada é a escritora Icléia Rodrigues de Lima, que escreveu o livro Passando a Limpo. Você não tem nenhum contato chamado escritora Icléia Rodrigues de Lima, ok? Entrou o som. Icléia, tudo bem? Você tem um minuto para as pessoas que estão aqui, né, e se apresentar para aqueles que não conhecem, mas eu acho que todo mundo te conhece, Cléia. Nesse minuto, eu simplesmente vou dizer que eu estou emocionada, muito, que estou muito longe. Eu acho que eu sou, de todos que estão por aí, nessa live, eu sou a que está mais longe, estou no Paraná, e é daqui que eu mando um abraço, primeiramente, para esse gigante que é o Paulo. Né? O Paulo tem demonstrado nesses anos aí que ação, que cultura não é só plantação de batata, né? Cultura é mais do que isso, cultura é ação cultural, e ação cultural só pode ser de um gigante assim que leva cultura para lugares como escola, igreja, rua, cabeceira de gente que possa ler e que tenha prazer de ler. Um abraço a todos. A todos vocês. Oi, Cléia, depois de você fazer um elogio desse, eu já posso parar, terminar a live e dormir feliz da vida. Muito obrigado. O próximo tripulante do nosso Expresso Literário é o multifacetado, meu amigo escritor Eduardo Mahon. Eduardo, um minuto para você cumprimentar as pessoas, né? E dar início. Eu morro de medo de ser apresentado de multifacetado, né? Porque é tanta coisa, né? Que eu sou uma pessoa normal, né? Mas eu vou continuar o que a Icléia falou. Eu sou muito medroso, fui criado de uma maneira muito, muito quadrada, e eu jamais me associaria a alguma aventura, algum tipo de coisa demeritória, depreciativa, o que fosse, enfim, me comprometer. Acho que o projeto é um projeto lindo, acho que vai servir como um norte, como um exemplo, um piloto, talvez para a Seduc,
Talvez seja esse o nosso grande objetivo, de ramificar a literatura pela rede de ensino médio e fundamental. Então, parabéns. Eu faço muito, muito gosto de estar aqui hoje, sobretudo com as duas, né? Com a Marta e com a Ecléia. Obrigado, Eduardo. E vamos receber a nossa última convidada, né? A professora da Universidade do Estado de Mato Grosso, escritora, nossa amiga também, Marta Coco. Boa noite, Marta. Seja bem-vinda. Você tem um minuto para... Oi, Paulo. Boa noite a todos e todas. Eu falo de Tangará da Serra. Também estou longe aí de você, mas não muito, não tanto quanto a Ecléia. E é isso. Vamos falar de literatura. Hã? Não ouvi. Oi, Marta. Você tem um minuto para você cumprimentar as pessoas, se apresentar. Sim, eu já... Porque vocês não estão me ouvindo? Não, eu estou. Ah, você já fez um momento, então vou te agradecer. Obrigado, seja bem-vindo, bom te ver. É uma oportunidade para a gente se ver essa live aqui, uma no Paraná, outra em Tangará. Então, muito legal. Você está me ouvindo, Marta? Sim, é que está dando eco aqui, agora acho que não está dando mais. Beleza. Dá continuidade, né? Vamos começar com a Ecléia. Ecléia, fala um pouco para a gente sobre a obra Passando a Limpo. Você tem, no máximo, 5 minutos para conversar, né, com a gente sobre o teu processo criativo, sobre a realização desse livro fantástico seu. Por favor. Olha, Passando a Limpo é apenas um livro de estreia em literatura. Eu costumo dizer que eu não sou escritora, eu sou uma leitora caprichosa, uma leitora dedicada, né? Uma leitora que tem preguiça de ler um livro que não gosta, se for por obrigação. Então, Passado a Limpo é meu passado a limpo. Ele é absolutamente verdadeiro. Eu posso ter floreado, mas é o meu passado. Eu acredito, minha gente, que todo romance ou todo livro de contos é uma autorremessa ao passado, né? A gente sempre fala do passado. O passado mais remoto, o passado mais recente. No meu caso, que sou a mais velha de todos aqui, eu sou uma septuagenária, eu cuidei de colocar nesse livro aí tudo aquilo que impressionou meus 5 sentidos, né? Todas as paisagens visuais que eu presenciei, as olfativas, as gustativas, as auditivas, tudo que eu toquei com as mãos, tudo que me tocou, né? São memórias dos meus sentidos. Isso não tem nada de original, que todo mundo faz isso, tudo que é escritor faz isso, e até aquele que não escreve, não é? Eu tinha até então só feito trabalhos escritos acerca de teorias e técnicas ligadas à educação, né? Porque eu fiz um zigue-zague na minha vida. Eu me formei em letras, depois fiz um mestrado em filosofia da educação, depois fiz um doutorado em educação, me concentrando em antropologia e em etnologia, não é, da educação. E aí, gente, eu voltei para a universidade me dedicando à antropologia do corpo, né? Porque foi nisso aí que foi a isso que eu me dediquei, né? no meu doutorado, né? De repente, eu resolvi me aposentar mesmo, né? Depois de ficar 8 anos trabalhando, oficialmente aposentada, eu resolvi me aposentar mesmo e fazer literatura. Por que é que eu fiz isso? Graças a 2 criaturas muito importantes na minha vida. O primeiro deles foi Ramon, e eu não posso viver sem falar dele. Eu não posso falar de mim ou de nada que eu escreva e publique sem falar dele. Ramon Carlini.
E a segunda pessoa é meu filho torto, Eduardo Mahon. Foram os dois que me incentivaram a escrever. Eu nem sabia que poderia fazer isso, escrever. Então, eu fiz isso, coloquei no papel de um jeito simplório, como uma caipira escolada, simplesmente, uma caipira escolada, eu me considero assim. Coloquei nesse livro aí com o intuito de, quando muito, se for possível, se Deus quiser, para chegar até escolas, né? Escolas, meninos de ensino fundamental, meninos adolescentes, né? E adultos já adolescidos, passados disso, e velhos do EJA. Gente que vai para o EJA e faz o curso para poder ler a Bíblia ou escrever cartas de amor. Né? Então, quando eu soube pela Marta Koch que meu livrinho estava no EJA, eu fiquei muito feliz, que é isso mesmo que seria minha grande ambição. Né? Se eu continuo escrevendo, fazendo literatura, acho que sim, só com muito medo e muita preguiça. Eu sou absolutamente preguiçosa, né? de me concentrar na produção, né, literária, e sou medrosa, porque eu sou muito exigente comigo mesma, porque eu sou com os outros. Né? Então, eu vou continuar assim, mas, por favor, me dê um tempo, porque eu não quero morrer sem deixar publicado alguma coisa a mais. Pelo menos uns três outros livrinhos. É isso daí. Nasceu assim o meu livro. Nasceu com todos os meus sentidos e foi para os sentidos das pessoas que ele nasceu. Né? E foi graças a duas criaturas que eu amo de paixão, que é Ramon e Mahon. Até rimei. É isso. Que maravilha, Cléia, muito obrigado. E quero aproveitar o momento também para agradecer Lucinda Persona, que está aqui com a gente, Olga Castrilon, o muso da literatura, Ramon Carline, Elaine, a professora Valnice Vilalva. Muito obrigado pela presença e pelo apoio de vocês, né, para que o Literamato acontecesse. Né? Esse é um projeto que já alcançou mais de 20 municípios, e alunos do ensino médio de várias escolas. Também quero agradecer a Seduc pela parceria na distribuição dos exemplares. Mahon, o vírus do Ipiranga, chega para cá e conta para a gente um pouco mais sobre essa obra sua. Ouviram do Ipiranga, né? Ou o vírus do Ipiranga, né? Ipiranga. Toda a literatura tem, de alguma maneira, muitos retratos, né? Tem o retrato do autor, da autora, tem o retrato de um tempo, tem o retrato de um passado, e eu acho, talvez, que tenha o retrato de um desejo. De um desejo. O autor, a autora, de alguma maneira, está se colocando, como a Icleia diz, então é um reflexo, mas, de alguma maneira, também é uma projeção, é um desejo. Então, eu não sou partidário de uma leitura psicológica do texto. Bom, mas que pode ser feita, pode ser feita. É uma leitura muito episódica. Enquanto eu estou vivo, enquanto a Marta está viva, enquanto a Icleia está viva, depois essas coisas vão passando. Mas que pode ser feito? Pode ser feito. Então, você pegar o Passando a Limpo, pegar meu livro, o livro da Marta, o livro da Clise, você vai nos ver ali. Depois a gente morre, fica desimportante. O que importa mesmo é o texto. Mas o que eu gostaria de focar é o desejo. É a prospecção, é a projeção para o futuro. Então, o Vírus do Ipiranga é uma coletânea de contos muito curtos, muito rápidos, da pandemia, o que está acontecendo hoje e o absurdo que está acontecendo hoje. E, no final das contas, a gente não está se dando conta. Então, é um misto de patético,
na verdade, é patético. O que é o patético? O patético, ao mesmo tempo, é o dramático e irônico. Os dois ao mesmo tempo. Nós estamos vivendo tempos dramáticos e tempos irônicos, porque nós somos ridículos e tratamos as coisas, por mais dramáticas, por mais sérias, por mais pesadas que sejam, de maneira irônica, de maneira suportável. Então, o vírus de Ipiranga é isso. É um certo desencanto, mas é um desencanto engraçado. É um desencanto que faz rir, um certo ar nonsense, uma coisa de desimportância, para uma realidade, para um cotidiano seríssimo que nós estamos vivendo. E quem nos julgará, quem vai avaliar, quem vai ler de verdade, quem vai depurar isso, será o futuro. Então, tem aí uma radiografia do autor, tem uma radiografia do contemporâneo, que a gente está vivendo hoje, e tem muito do meu desejo, né? Isso será um problema dos leitores descobrirem o que é o meu desejo no livro. Ótimo, que legal. Muito obrigado. Fiquei reflexivo aqui com as suas palavras. E agora, eu estava aqui mexendo no livro da Marta Coco e abri Palavras de Lucinda Persona. Que outra hora melhor do que esta para abrir a boca e com minha língua contar coisas gerais e particulares? Ser o que sou. Muito legal. Marta, fala para a gente. Não presta para nada. Não, não presta. Paulo, esse livro começou assim. Eu já havia tentado escrever alguns contos, mas eu mesma lia e não gostava. Algumas coisas eu cheguei a mostrar uma vez para o Juliano, eu acho, outra vez, não me lembro para quem. E aí eu sentia que o feedback não era muito. Eu digo, bom, conto não é para mim, prosa não é para mim. Aí, quando eu descobri que a minha irmã mais velha estava com câncer, a minha sobrinha me ligou chorando, dizendo que eles não iam contar para ela que era maligno, mas que para ela poder ter mais força para o tratamento e tal, eu fiquei muito tocada e fui para o computador. Porque aí, toda vez que alguma coisa me deixa muito triste, eu vou escrever para... Né? E aí eu escrevi e daí comecei a me lembrar que a segunda também estava passando por um momento muito difícil e tal, e comecei a escrever da segunda, fiz um parágrafo sobre a primeira, e daí destrambelhei a escrever de todas, e aí lembrei também que a gente tem uma meia-irmã, tinha, né, porque agora ela já faleceu, e eu lembro que eu mostrei para o Wander Antunes, ele leu. E quando ele terminou de ler, ele falou assim, é isso, você achou, acertou a mão. Quando ele falou aquilo, eu animei. Aí depois eu fui escrevendo outras coisas e tal. E quando o livro estava mais ou menos com uns 12 contos, eu acho que eu mostrei para o Everton Barbosa, que é nosso colega aqui na Unemate, e ele falou, olha, ele me chama de Dinda, tá legal, achei que estão... Aí eu fui dando uma melhorada, você citou a epígrafe da Lucinda, eu coloquei uma epígrafe em todos eles, né? Tem uma epígrafe do Herberto Helder, que é um escritor português que eu adoro, uma do Aclise, outra da Cecília Meirelles, outra da Luciene, do Mia Couto, da Adélia Prado, do Antônio Carlos Lima, que é o Toninho, e do Santiago Vilela Marques. E aí eu inscrevi no prêmio em 2016, que foi, né, o primeiro prêmio Mato Grosso de Literatura. Depois que eu inscrevi, eu falei assim, nunca que eu vou publicar esse livro, nem sonhando. Aí saiu o resultado, aí quando saiu o resultado me deu um nervoso muito grande, eu falei, agora eu vou ter que publicar, não vai ter jeito.
Aí, enfim, foi uma coisa assim. Se eu não tivesse ganhado o prêmio e tivesse a obrigação de publicar, eu acho que eu não teria publicado. E foi, assim, de todos os livros que eu já escrevi, a maior surpresa foi esse, porque pessoas assim com pouca escolaridade que leem, sabe, que estudaram assim até sexto ano, geralmente mulheres mais velhas que não, elas leem, entendem e falam que choraram com as histórias. Todas as histórias daqui são verdadeiras. Aconteceu com alguém, né, que me contou coisa parecida, ou eu vi, testemunhei, mas elas, claro, aí tem o fator literário, né, que você floreia um pouco, inventa alguma coisa, ficcionaliza aqui, daqui e dali, enfim. Mas todas as histórias são reais. E aí eu tive assim, um retorno muito bom no sentido de os leitores falarem que se emocionaram e tal. E eu gostei disso, porque ele é dedicado às mulheres que não puderam estudar, né? Muitas mulheres do meu tempo mesmo não passaram da educação base, do ensino fundamental. E no meu tempo, onde eu nasci, com as condições que eu tinha, estudar era uma grande aventura. Então, eu quis... Esse não presta para nada, embora tenha a ver com o episódio de uma das personagens do conto Cinco Marias, ele também é um questionamento sobre a própria literatura, sobre a própria escrita e sobre o papel das mulheres, né? Que sempre ficou em segundo plano, durante muito tempo ficou em segundo plano. Então, é mais ou menos isso. São histórias reais ficcionalizadas. E em todas elas, ou a personagem central, a protagonista, ou a narradora é uma mulher. Só tem dois em que há um narrador neutro ali, né? Que não... O gênero, por exemplo, do narrador não importa. Mas a dor central da história sempre cabe a uma mulher. Acho que é mais ou menos essa a história desse livro. Que maravilha, Marta. Muito obrigado. Quero mais uma vez agradecer aos três escritores, ao escritor e às duas escritoras que aqui estão conosco. Para a gente é um prazer. O Literamato já é um sucesso, assim, é um projeto que todos nós que estamos envolvidos nos orgulhamos muito. E aí vamos passar para a pergunta geral. É uma mesma pergunta para os três participantes, né? Na letra da música Comida, composta por Arnaldo Antunes, o sujeito lírico afirma que a gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. Se tratando de literatura, comumente e erroneamente se associa a lírica a uma erudição, como se a maioria da população se identificasse com a prosa, considerando sua forma mais simples e de fácil entendimento. Nesse sentido, o projeto Literamato, que já demonstrou ter uma ótima aceitação, veio provar que o direito à literatura, só para lembrar Antônio Cândido, deve prevalecer a todos. Levando-se em conta que vocês transitam entre diversos gêneros, dissertem um pouco sobre a importância do projeto Literamato, além de propiciar a distribuição gratuita de livros, ainda contempla os variados gêneros literários. Então, fala um pouco para a gente da impressão de vocês sobre essas características do projeto. Vamos começar com a Icléia. Icléia, fala para a gente da tua impressão do Literamato. Eu comecei falando aqui, fazendo louvação ao Paulo. Né? Eu disse, vou repetir, vou sublinhar o que eu disse, que Paulo mostra, né, o grupo dele, que cultura não é só plantação de batata, né? Ação cultural é isso que ele está fazendo e que o Literamato está fazendo. O que é ação cultural? São agentes culturais, são ações de agentes culturais que tratam da cultura, que cultivam a cultura, né?
O que, que eu vejo? Eu vejo que o literamato é a possibilidade de, ou o trabalho para que a literatura chegue até as escolas, até as salas de aula, né? Até individualmente aos alunos, para matar a fome, que não é só. Que não é só de outras disciplinas da escola, que não é só de lazer, que não é só do adolescer das crianças. Né? A literatura é uma complexidade, e ela está indo através do literamato para pessoas de diferentes espaços. Né? A literatura está cumprindo com o literamato aquela função dela de juntar pessoas, né? De juntar aluno com aluno, de juntar dono de casa com dona de casa, de juntar os membros da família uns com os outros. Né? Por quê? Porque a fome não é só, nem de família, nem de escola, nem de rua. Né? A fome é mais do que isso. É nossa fome de ser gente, né? De ser um pouco mais do que gente. Eu acho que literamato, nas duas versões e nas próximas que vão acontecer, é isso aí, a condição de literatura chegar até onde a fome seja outra. É isso aí, é por aí. É, maravilha. E você, Eduardo? Como é que você visualiza o projeto Literamato, que além de propiciar a distribuição gratuita de livros, ainda contempla os variados gêneros literários? Fala para a gente, como é que você vê isso? Eu fico me perguntando o seguinte, eu não sei patinar. Né? Eu, na minha época, não tive direito, não é direito, mas eu não tive acesso a patinar. Dia desse eu levei meu filho para patinar. Na minha época não havia isso, né? Também não tínhamos muito acesso a balão, fazer outras brincadeiras que eram comuns, eu não tinha muito o acesso, né? Jogar videogame, tinha pouco, eu não tinha. A literatura, claro, não é como X, Y e Z, que eu estou dando exemplo, mas eu penso o seguinte, é preciso experimentar, é preciso ter acesso. Eu jogava peteca. Quantas pessoas jogaram peteca? Peteca profissional. Quantas pessoas fizeram natação? Quantas pessoas tiveram oportunidade de comer um fígado com mel trufado, né? Um foie com mel trufado. Poucas, não são muitas, mas todos nós temos esse direito de experimentar. Pode ser que você não goste, pode ser que você não goste de tango, você prefira forró, pode ser que você prefira ver um filme, não ler um livro. Eu nunca condenei quem não gosta e menosprezei quem não gosta de literatura, que é uma pessoa menos intelectualizada. Isso, para mim, é uma grande bobeira. As pessoas têm direito de gostar e têm direito de não gostar. Isso é do ser humano. Mas o direito ao acesso é fundamental. Nós temos que ter direito ao acesso. E o que acontece em Mato Grosso? Vou me aprofundar um pouquinho mais rapidamente. Eu que acompanhei, agora estudei, a trajetória dos anos 80 para cá, nós tivemos várias dificuldades, vários desafios num estado pobre. Pobre, porque a gente é pobre. E periférico, como é Mato Grosso. A primeira dificuldade era uma dificuldade editorial, que foi resolvida na virada dos anos 90 para 2000. Depois nós tivemos dificuldades artísticas, capista, revisor, diagramador, essa coisa toda. Depois nós tivemos
uma dificuldade de papel, de material. E, finalmente, a nossa grande dificuldade, depois que nós temos editor, depois que nós temos crítica literária, que também não havia há 20, 30, 40 anos atrás, o nosso desafio hoje, Paulo, é a distribuição. A distribuição não existe em Mato Grosso. Nós temos 141 municípios, talvez com 10 municípios com livraria. Qual é a nossa saída? A sala de aula, a Secretaria Estadual de Educação. Então, o Literamato, juntando Lé com Cré, do que eu falei, ponta com ponta, é uma oportunidade de dizer ao aluno, é pequeno, é muito pequeno. É uma oportunidade de dizer ao professor, de dizer ao aluno, olha, nós temos produção, nós temos capacidade, nós temos possibilidade de estudar pessoas que escrevem nesse estado. Então, quer dizer, nós estamos conseguindo resolver um gargalo que tem aproximadamente 120 anos no estado de Mato Grosso, que é um gargalo de distribuição. Eu não sei se você sabe, Paulo, nunca, fora Rubens de Mendonça, nunca um autor de Cuiabá lançou um livro sobre Cuiabá. É fantástico isso. O Rubens lançava em Cuiabá, lançava em Cáceres, talvez em Poconé. Agora nós chegamos, não a 141 municípios, mas nós conseguimos chegar a 25, a 30, a 40. É um protótipo, é um projeto para que a Secretaria de Educação assuma a sua responsabilidade e leve adiante essa questão de distribuição. Legal. É isso mesmo, né? Eu acho que o Literamato é uma oportunidade, né, para a gente chegar em todos os cantos em Mato Grosso. Ainda, como você disse, é uma ação ainda pequena, mas que está germinando de uma forma muito bacana, né? Nós fizemos o Literamato 1, né, que é sobre o qual nós estamos falando. Nós, junto com a Unemate, fizemos o Literamato 2, um sucesso, e a gente está preparando o 3. E, assim, para mim é uma honra estar com vocês. E, na verdade, eu faço projetos e produzo projetos na área da cultura para ficar perto de vocês, para ser amigo do Maon, da Icléia, da Marta e dos outros escritores, né? Para a gente ter a oportunidade de estar junto. E, assim, estou muito feliz de estar aqui. Uma coisa legal é que o Literamato também publicou os livros de vocês em braille, né? Para a gente poder doar para o Instituto Mato Grossense de Cegos e para a Biblioteca Estevão de Mendonça ter no acervo um exemplar de cada um dos livros que foi produzido em braille. E aí é uma maneira da gente incentivar o acesso às pessoas que mais dificuldade têm, né, para a leitura. Mas vamos lá, Marta. Distribuir gratuitamente livros contemplando os variados gêneros literários. O projeto Literamato foi assertivo nesse sentido? O que você acha? Sim, Paulo, eu acho que a Icléia já falou, o Maon também. Você sabe que eu, como eu sou professora também, estou em sala de aula, e na universidade eu tenho também contato com as escolas. Este semestre, por exemplo, eu estagiei numa escola com ensino médio, né? Então, a gente observa os movimentos nas escolas, a gente observa a gurizada, né, a juventude, e eu acho que é um protótipo, como você falou, é um começo. Ele precisa ser melhorado em alguns aspectos, né, ele precisa ser ampliado para outras editoras, inclusive para contemplar a diversidade, a variedade. Acho que, se a gente for pensar no Antônio Cândido, no Direito à Literatura, uma das coisas importantes que ele diz lá é que, não diz com essas palavras, mas que o critério político não pode se sobrepor ao estético, né? As coisas têm que estar
juntas, balanceadas. E isso, porque, na verdade, o que forma o leitor mesmo é quando o texto chega na mão do aluno, o aluno se empolga, gosta do livro, gosta de ler, e aquilo comunica algo para ele. Ou porque ele se identifica, ou porque ele, mesmo não se identificando, gostou de saber daquilo, é um conhecimento novo que chega até ele. E hoje a gente tem uma necessidade muito grande de estimular a criançada e a juventude a ler, porque os grandes problemas que as escolas e a própria universidade enfrentam hoje, um dos grandes problemas é a dificuldade com a escrita, com a interpretação de texto. Então, nesse sentido, a colaboração com a educação pode ser grandiosa, né? Nós temos dificuldades imensas de às vezes, de fazer um bom trabalho, porque o nosso aluno tem uma dificuldade muito grande de escrita, tem uma dificuldade muito grande de leitura, porque ao longo da sua vida escolar ele leu muito pouco, né? Então, no meu tempo, a gente tinha dificuldade de acesso ao livro. E, por outro lado, a gente não tinha outros... como que a gente diz? Não tinha concorrência, né? Eu fui conhecer televisão com 10 anos de idade. Então, antes disso, nem a televisão concorria. Hoje, não. Hoje, todo jovem, todo adolescente, até criança, já tem celular e tal. E aí tem os games e uma série de coisas que tomam o tempo, né? Então, a gente precisa realmente de ações que provoquem o estímulo, o incentivo, que façam o livro chegar, que deem condições para os professores que estão na sala de aula, condições para que eles consigam trabalhar com esses livros. Às vezes, eles estão sobrecarregados, né? Não tem muitas ideias, porque não tem tempo mesmo de pensar, de ler tudo que chega. Então, é importante esse apoio. E dizer, né, para as nossas crianças, para os nossos jovens, que sim, eles podem jogar, eles podem usar o computador, o celular, mas eles não podem ficar só nisso, senão a formação deles vai ser prejudicada. Então, é um grande desafio. O primeiro desafio era ter o livro, né? Agora a gente já tem boas editoras, tem crítica literária, tem condições de dar apoio a esses professores, fazer circular e fazer com que o projeto seja importante para todos e principalmente para o leitor, né? O leitor deve ser o grande objetivo, eu acho, de toda essa empreitada. Sem dúvida, muito obrigado. Assim, a sua fala é muito significativa. O nosso sonho realmente é que a gente consiga incluir mais autores, mais editoras, mais atores, né, do setor da literatura. Esse projeto começou como uma experiência, né, e foi tomando um corpo muito legal, né? Então, assim, a gente é muito feliz com essa iniciativa e vamos continuar, né? Então, o projeto Literamato, ele, na verdade, é um programa de difusão de literatura mato-grossense. Então, a gente pretende atuar em várias áreas, né? E para isso, a gente precisa de recursos, né? Precisa de mais colaboradores, mas essa é a nossa intenção. Assim, as suas palavras foram muito assertivas, muito obrigado. Olha, todo dia, quando começa a live, eu falo assim, gente, ó, live de mais de 50 minutos é muito longa, né? E a gente já está chegando aí nos 40 minutos. Mas passou muito rápido. Para mim, parece que a gente está conversando aqui há menos de 10 minutos. Está sendo muito, muito bacana e muito produtivo essa convivência com vocês nesse pequeno período, né? Uma grande oportunidade. Então, essa nossa viagem literária aqui está chegando perto do final. E, para isso, eu quero deixar um espaço para os convidados para fazerem as suas considerações finais. E aí vamos começar com a Icléia,
Então, Ecléia, fica à vontade. Você tem aí uns 5 minutos. Você que manda aqui, Ecléia, na verdade. Então, vou começar a mandar agora. Veja bem, gente, se existir alguma mensagem que eu possa deixar para vocês, considerando que eu tenho 77 anos de idade... Sério? Vai ser a mensagem que eu vou deixar agora. E eu vou só contar um acontecido há pouco tempo atrás, há cerca de alguns meses. Eu tenho um bisneto que fez recentemente 14 anos. Ele já está adolescente, já tem namoradinha. Isso quer dizer que eu vou chegar a tataravó muito breve. E estou muito bem lépida e fagueira. O que, que aconteceu? O meu bisneto me perguntou: vó, você escreveu quantos livros? Eu falei: bom, meu filho, eu escrevi um livro de que eu orgulho muito, que é a minha tese de doutorado, mas que eu quis fazer do dito cujo um ensaio literário. Quis que tivesse, pelo menos, literariedade, e não aquela coisa chata de academia. Onde é que está, avó? Está aqui. E pus na minha mesa, nessa mesa onde eu estou sentada agora. Que mais, vó? Amor, aí eu fiz junto com duas, três autoras. Está aqui, ó, o livro está aqui. E aí a avó fez com outros autores, né? Com vários autores. Livros organizados por avó, participou. Coloquei mais um, mais dois, mais três aqui em cima dessa mesa aqui. E que mais, ó? Qual o mais novo? Aí eu coloquei o passado a limpo aqui por cima. E ele olhou e tudo e disse assim: vó, eu detesto ler. Eu detesto literatura. Eu acho tão chato isso. Vó, eu gosto é de game. Eu não gosto de literatura. Eu não gosto quando o professor manda ler. Ele falou assim para mim, desse jeito que eu estou fazendo aqui, ó, com o queixo empinado. E aí, o que eu disse? Nada. Eu achei, o Maon falou agorinha mesmo, qualquer um tem o direito de gostar ou não gostar, principalmente aqueles que estão nas nossas mãos, estão dentro da nossa casa, que a gente pariu, ajudou a parir, ajudou a criar e tal, né? O que, que a gente faz? A gente simplesmente deixa disponível os livros que são publicados. Eu acho que isso é o mais importante, é o que faz Literamato e outros projetos dessa envergadura, né? Que deixam os livros à mostra para o menino ler ou não, se gostar. O que, que vai depender para chegar a isso? Que secretarias de cultura não se separem de secretarias de educação. Sabe, porque o meu bisneto aqui, ele estuda, ele faz o curso de uma escola pública, graças a Deus que é pública. Então, ele está dependendo de um professor que trabalhe com ele um texto literário, da avó dele ou da avó dos outros. Né? Uma avó antiga, né? Ou uma avó recente, né? A avó do Ziraldo, que é uma avó gostosa ou não. Né? Ele depende disso, né? Depende de paixão, né? Não da avó apaixonada dele. Né? Eu não pretendo que ele leia os meus livros, que goste de ler. Eu pretendo que ele goste de escritor, que ele goste de literatura. Agora, a segunda parte da mensagem que eu posso deixar aqui como uma septuagenária, estreante de literatura, é que ele gosta de games. Então, por favor, que a Secretaria de Cultura, o Travem e outros gigantes, pensem que é preciso pensar na literatura e as linguagens outras que possam ser traduzidas, né? Possam traduzir a literatura e possam chamar a atenção desses meninos, assim como meu bisneto. Porque há muitos,
Primeiro de tudo, que a cultura não se separe de educação, nem de esporte, né? E nem de lazer. Tudo esteja junto. Ou então haja uma comunhão, né, desses órgãos aí, desses espaços aí, né? E que se pense em literatura com outras traduções. Né? É isso aí. Literatura para o cinema, literatura para a música, literatura para o teatro, né? E literatura principalmente para a escola. Né? Porque ninguém aguenta ficar lendo somente o texto assim, da esquerda para a direita, voltando à esquerda, indo para a direita. As leituras agora são circulares, né? Elas são circulares. É isso daí, meus queridos amigos. A mensagem é essa. Maravilha, maravilha. E aí eu quero te dizer que eu estou fazendo um projeto que é para fazer o desenvolvimento de um roteiro. É baseado em um livro, não vou falar qual agora, mas logo vocês saberão. É um livro muito bacana que fala sobre Mato Grosso, que a gente vai transformar num filme, mas primeiro tem que transformar num roteiro, né? E eu acho que é isso mesmo, né? A gente tem que transversalizar as linguagens, né, para que a gente possa avançar. Né? Mas livro é livro, né? A gente tem que preservar nossos livros também. Vamos lá, Maon, as suas considerações finais. Olha, dia desses, eu vou também usar minha experiência pessoal, né? E no caminho da Ecleia, sempre. Ah, eu não erro, né? Levei, dia desses, 3 encadernações do Asterix, de 79, 80, em casa. Eu estou achando que eu vou arrasar, né? com Asterix, né? Porra, bacana, tal. E aí os meninos não deram a menor bola para o Asterix. Eu falei, puxa vida, mas o que eu fiz de errado? Eu gostava tanto de ler o caderninho do Asterix, o gibi do Asterix, era um negócio tão legal, tal. Será que era uma questão de idade? Será que era alguma outra questão? Não deu certo, eles não pegaram, a encadernação era um pouco grande, um pouco pesada, e aí eu lembrei que na vila do Asterix, a vila, uma das vilas gaulesas, tinha um cara na harpa, um lourinho na harpa, que era o poeta. E não sei se você se lembra, Paulo, como é que se chamava o poeta. Se lembra disso? Não, eu lembro da figura, mas não lembro o nome. O cara com, né, com a lira. A lira. O nome do cara, claro, traduzido para o português, era Chateau-Thorix. Chateau-Thorix. Não era o Chateau-Thorix. Porra, um cara chato que queria convencer os outros que poesia era uma coisa legal e tal, e eu me dei conta, eu falei, puxa vida, o cara Chateau-Thorix. Então eu não vou ser um Chateau-Thorix da minha casa. E curiosamente, os meninos falaram, pai, sempre dizem, né, pai, conta uma história. Conta uma história. Conta uma história para a gente dormir. Quer dizer, resumindo, o ser humano ama histórias. Ama histórias. E ama histórias há talvez 50, 60 mil anos. Só que a nossa grafia, a nossa escrita, existe há 5 a 6 mil anos. É muito pouquinho. Quer dizer, o ser humano, ele não está... Realmente, ele não tem um instinto para a escrita e para a leitura. O instinto do ser humano é história. É história que se conta, é história que se passa. Era uma vez, numa aldeia gaulesa, Obelix e Asterix e o Druida, que fazia uma poção mágica que deixava as pessoas mais fortes. Aí os meus filhos ficaram encantados. E aí, papai, como é que continua? Pois é, para vocês saberem como continua, vocês precisam ler o livro. Eu acho que a chave disso
é a competência dos pais, dos responsáveis, é a competência da escola, dos professores, e a competência também do poder público em seduzir esses jovens. Seduzir uma pessoa é muito difícil. É preciso muito talento, é preciso muito repertório, é preciso muita cultura, muita bagagem para dizer não funcionou por aqui, então eu vou por ali. É muito difícil. Se não funcionou pela escrita, eu vou pela música. Se não funcionou pela música, eu vou por um outro caminho. Então, o Literamato é um dos caminhos que nem esse caminho havia. Então, a gente vai aprendendo caminhando. Parabéns novamente. Um beijo para a Marta, um beijo para a Ecléia. Parabéns, Paulinho. Nunca vi nos últimos 120 anos que estou me debruçando nessa trajetória de produção de Mato Grosso, um livro chegar a Porto Alegre do Norte e chegar em Juara, em Rondonópolis, em Barra do Garças. Eu nunca vi um negócio desse. É pequeno, mas serve de exemplo de que é possível. Então, a Marta está coberta de razão. É preciso abarcar autores independentes, outras editoras, gráficas, tudo. E eu tenho certeza que vocês vão chegar lá. Que assim seja. E é como você disse, né? A gente está construindo, consertando o carro com ele andando, né? E a gente vai aprendendo durante todo o percurso. E é assim, né? Eu acredito que nós vamos chegar longe aí, né? A gente só precisa continuar caminhando. Marta, você, minha amiga, suas considerações finais. Eu quero até fazer um adendo ao que eu falei antes, porque esta semana é uma semana que eu estou corrigindo provas, relatório de estágio e tal. Então, eu falei muito da importância da literatura para o aspecto cognitivo, né? O desenvolvimento das habilidades cognitivas das pessoas. Mas a literatura, pelo amor de Deus, não é só isso, né? Esta semana eu estou afetada por tudo isso, corrigindo um monte de coisas aqui e sabendo que essa é uma grande, é um grande desafio para as escolas. Mas ela também, eu defendo muito a literatura, a leitura literária, e especialmente na escola, que é um ambiente, melhor ambiente para essa difusão, porque ela também provoca, ela pode, não significa que ela vá, mas ela pode desenvolver nas pessoas aquilo que o Antônio Cândido chama de a cota de humanização, né? Que é essa capacidade que a gente tem de ter empatia, a capacidade de olhar para, de organizar as coisas, as coisas que nos acontecem de um modo geral, elas nos acontecem de modo um pouco caótico. Né? Principalmente quando a gente está no turbilhão dos acontecimentos. E, às vezes, uma história de um outro personagem, quando a gente lê aquilo e esse caos meio que se organiza. Né? A experiência que está dentro de um livro nos serve de alguma coisa ou nos inspira para outras coisas. Por exemplo, a Ecléia... o livro passado a limpo da Ecléia, nós fizemos um projeto maravilhoso com uma professora de co-líder com alunos do EJA. Então, a partir, inspirados pelas narrativas da Ecléia, eles contaram as suas histórias de chegada a co-líder. São histórias riquíssimas, e essa possibilidade de se assumirem como sujeitos, de escreverem as suas histórias, de contarem as suas experiências, é extremamente significativo na formação. Depois, nós trabalhamos com o livro do Mahon, em Lucas do Rio Verde, o Contos Estranhos, e a moçada produziu fanfics a partir da leitura dos contos dele. Né? Então, a professora de Lucas que fez esse projeto e desenvolveu,
Inclusive, ela foi premiada num concurso de dissertações, fez um trabalho belíssimo. E a molecada não só leu e se envolveu e desenvolveu habilidades e tal, e produziu conhecimentos, inclusive acerca da literatura fantástica, como também produziu histórias. Então, criar as oportunidades é uma coisa importante, né? Criar oportunidades é importante, e é um pouco isso que a Ecléia falou. O livro está lá, as oportunidades podem ser criadas, e as sementes são plantadas. Se elas vão dar frutos ou não, aí já não está mais no nosso alcance dimensionar isso, né? E só para encerrar com outro exemplo, há uns dias atrás, a minha sobrinha de Diamantino falou que ela estava chorando porque uma amiga dela com o marido faleceram num acidente de moto, eles eram muito próximos, e aí disse que a filhinha dela de 3 anos chegou e disse assim: mamãe, você está chorando? Aí ela não tinha como dizer que não, disse sim, é que eu estou com saudade da Suzana, que era amiga, né? E aí a menininha, a minha sobrinha neta de 3 aninhos, falou assim: não chora, mamãe. Todo mundo um dia vai morar em outro lugar. E aí, sabe de onde ela tirou essa frase, esse conselho? Do livro A Menina Capu e as Tintas Mágicas, que eu li para ela a historinha. E lá pelas tantas, a mamãe que vai para o céu, diz para a menininha, né, que todo mundo um dia vai morar em outro lugar. E ela disse isso para a mãe naquele momento. E a minha sobrinha me ligou para me contar, emocionada, de ver que uma filha de 3 anos, naquele momento, lhe aconselhou a partir de uma leitura literária, né? Então, aquilo produziu sentido para ela, né? Ela produziu sentidos daquela história. Então é isso, né, Paulo? A gente gosta de literatura e defende a leitura literária e defende esses movimentos todos, porque a gente acredita de verdade. Eu acredito de verdade no que a literatura fez por mim e no que ela pode fazer para as pessoas. Tá? Era isso. Obrigada, um prazer participar, né, desse momento com você e com a Ecléia e com o Eduardo. Nossa, eu que agradeço imensamente pela generosidade de todos vocês. Nós tivemos essa semana o Alexandre Rolim, o Vitor Hugo, o Hudson Marcelo, o Odenir, Givanise Carbonieri, e hoje Ecléia, Eduardo e Marta Coco. Muito agradecido a todos vocês. Como eu disse, eu invento essas modas para a gente ficar junto e se relacionando todo o tempo, né? E liga para o Eduardo, conversa com um, conversa com o outro, e essa é a diversão da minha vida. Então, assim, eu sou muito feliz por trabalhar produzindo cultura, e quem me oportuniza isso de uma certa forma são artistas como vocês, né? E aí eu estou aqui sempre de pé, e pronto, né, para o que deve é. E quero agradecer também à equipe do PPGEL, a UNEMATE, ao Instituto Federal Mato Grosso, mais uma vez agradecer à Secretaria de Estado de Cultura, Esporte e Lazer e à Assembleia Legislativa também, agradecer à professora Valnice, toda a sua equipe, e agradecer aquelas pessoas que desfrutaram essa semana conosco aqui, né, desses momentos tão, tão bacanas, tão engrandecedores, né? Olga Castrilon, dona Lucinda Persona, uma honra tê-la conosco, conte conosco sempre, eu sou seu fã, né? Ramon Carlini, o muso da literatura, Elaine, muito obrigado, gente, muito obrigado mesmo. Agora eu vou passar para o Márcio, para ele também fazer os agradecimentos e as considerações finais. E, assim, eu sou toda emoção. Que bom! Que ótimo! Muito obrigado a você, Paulo, por participar conosco nesse projeto. Seja sempre muito bem-vindo ao nosso canal, tá? No canal do PPGEL da UNEMATE. Muito obrigado, tá? E, bem, nós chegamos ao final do destino da viagem de hoje. O nosso Expresso viajou bastante. Conhecemos
questões indígenas, hoje foram trazidas questões de sala de aula, questões de pessoas lá de Colíder, e a literatura é isso, e o projeto Literamata, em parceria com o PPGEL, visa isso, né? E que venha mais Literamato, e venha mais projetos como esse, para a gente difundir o livro, fazer a difusão do livro, fazer com que realmente o leitor se sinta incluído, tanto na escrita quanto no acesso, né? Quanto no acesso. Eu quero deixar aqui o nosso agradecimento especial a você, nosso querido internauta, espectador aqui do canal do PPGEL. Muito obrigado por ter nos acompanhado até esse último dia, até o final dessa live. Um beijo grande para todos vocês. Eu quero agradecer em especial a nossa coordenadora do programa do PPGEL, a professora doutora Valnice Vilalva, e o nosso vice-coordenador, o professor Agnaldo Silva, a minha VJ amada, sempre Maria Dias, ao roteirista dessa semana, professor José Carlos Patrício, muito obrigado por abraçar esse desafio e nos ajudar. Muito obrigado aos parceiros, né, a todos os parceiros do Projeto Literamata, Instituto Federal, Assembleia, SEDUC, CECEL, muito obrigado a todos, tá bom? E obrigado também aos nossos convidados dessa noite por ter disponibilizado esse tempinho para estar aqui. E é isso, gente. Muito obrigado. Até um próximo encontro e eu espero vocês. Tchau!